24 hours, I need more hours with you. Hora de fino trato aqui no programa. E hoje, claro que a gente já vai dar uma palhinha de primavera-verão pra vocês. Misturado com liquidação, não é, gurias? Essa é a graça. Porque eu estava até falando, quando eu fiz a gravação na Uber, que eu não aguento mais roupa de inverno. Então a gente fazendo essas misturas, pelo menos tu já te sente vestindo uma coisinha. E tu consegue aproveitar um pouco da liquidação junto com as coisas novas, né? E agora a gente já começa a ter também bastante calor, né? A gente começa a poder usar, porque vai intercalar agora. É verdade, o frio é mais de manhã, daí durante o dia vai ficando mais quente. E daí a gente separou. Gente, olhem que linda essa estampa. Eu achei ela chiquérrima. Eu adorei essa estampa. Não, olha que lindo isso aqui. E essa peça tem um caimento muito bom. Parece que tu tá com um vestido e tu consegue usar as peças separadas. Total. Isso é lançamento, claro. Isso é lançamento, gente. Daí, pra jogar por cima, um casaquinho de liquidação, uma bomber, na realidade. Alongada, né? Ela é alongada, ela tem um fiozinho de lurex, que eu acho que não tá aparecendo. Maravilhosa. Isso aqui tu usa depois na praia, tu usa direto. Ela é levinha, né? Tu joga ela com vários... Adorei. Então, ó, liquidação e lançamento. Ah, já precinho. Vamos lá. R$149,90. R$139,90. Os preços da... preço de coleção nova, né, gente? Lançamento. Não é nem... Da Finotrato, a gente se abre pros preços da Finotrato. E é bom. Essas da liquidação, elas continuam com o desconto progressivo. Tá. Né? Preço normal. Preço dela. Normal, R$2,99. Então, ó, na liquidação ela ainda tem desconto. Bom, agora. Ai, eu achei esse vestido tão lindo, gurias. Gente, eu adorei ele também. Essa estampa. Olha o que é esse vestido. Com esse azul, esse tom, ficou muito lindo. Olha que lindo. Ele é o tipo um slip dress, não é? Maravilhoso, então, gente. Dá pra usar, até se a gente quer usar agora, com uma sobreposição. Ai, fica show de baixo, bola. Fica legal, não é? Show de Quanto bola. Esse aqui, Jana? Peça de coleção nova, gente. R$99,90. E essa aqui é uma peça de liquidação, que é esse blazer alongado. Que eu acho que é um coringa. Eu adorei que os blazers alongados voltaram. Maravilhoso, blazer, saiu super bem. É, esse e a gente tem quanto? Nessa cor e tem o caramelo dele também. Que são duas cores que super vão estar super em alta, não é? R$319. Isso, preço normal, sem preço de liquidação. Bom, esta aqui eu amei também. Adorei a estampa dessa blusa, gente. Olha que blusa linda, ética, gente. Né? E ela é meio cropped, não é? Mas é, mais ela, compridinha. Ela é pra usar, aquela peça pra usar com uma calça cintura alta, né? Não Sim. é pra parecer barriga nem nada, mas coloca com uma calça cintura alta, ela fica ela cobre total. Não, ela tá linda. Essa é uma blusa de lançamento, que tá quanto? Vamos ver o precinho, gente. R$179,90. R$179,90. E a calça de veludo, linda! Essa é calça de liquidação. Tu tem, né, Karen? Eu tenho, eu amo ela. Quanto essa aqui, Brice? É uma guess. Preço gente. Normal. O preço normal dela, vamos ver. R$239,00. Tá, isso é preço normal, mas ainda tem o desconto de liquidação. Bom, aqui. Não, gente, que essa blusa, gurias, segurem. Essa aqui é lançamento, a estampa dela é maravilhosa. Adorei a estampa dela. Não, e ela tá super chique, ela é costa de fora. Essa é lançamento, né, essa é gurias? Lançamento, quanto R$ 9,9. Quanto? R$ 9,9. Não, ela falou, até tive que perguntar de novo, porque a gente nem acredita. E olhem essa jaqueta aqui de liquidação. É uma que jaqueta linda. Jeans que todo mundo precisa, só que ela é mais customizada, não, e assim, e ela ficou né? super mais bacana, destroyed. Ó. Super bacana com essa... Eu acho um luxo essa jaqueta. Eu também acho. Adoro ela. Essa é liquidação, não é, gurias? Liquidação é a jaqueta, gente. Preço normal. R$339,00. Tem mais desconto. Bom, daí, isso aqui eu adorei também. Eu também adoro essa combinação, maravilhosa. Não, essa combinação é chique. É, com caramelo, né? Olha essa blusa aqui, super, super usável também. É uma blusa que ela veste bem todos os corpos, não é? Essa é lançamento. Essa manga é um luxo. Um luxo. Quanto? R$179,00. E daí o colete, gente, em suede. É liquidação, não é? Ele tem preto e caramelo, não é? Preto, caramelo e tem um... Tem mais clarinho. Um mais clarinho. Um bege, um né? Um begezinho. Quanto, Jana? Preço normal. R$239,00. Preço normal, fora o desconto. Ai, adorei isso aqui. Essa aqui também eu adorei. Gente, olhem o que é essa flare com a cinturinha mais alta. Linda. Bom, essa a gente fica enorme de alta, não é? Não, tudo de bom. Coloca um salto alto, maravilhosa essa e calça. E uma listra. E olhem. Vertical em cima ainda. A gente né? deu uma amarradinha aqui pra Imagina. Dar uma bossa na camisa. Essa peça tem que botar no corpo. Mas pra ela ver é bárbara. O que ela fica de legal. Não, e é uma peça Clássica. Atemporal. Tu pode usar ela aberta também por como cima. Como camisa, como casaquinho, né? Com certeza. Essas duas peças são de liquidação. As duas são de liquidação. Duas de liquidação. Bom, aqui uma saia midi,
nesse tom aqui, que não é um caramelo, não é um rosê, não é um pêssego, não sei mas dizer que tom que é. Mas eu achei que ficou muito legal. Mas olhem que legal, mas, gente. Essa saia é linda, não é? E tem preta também. Essa aqui é de liquidação. Preço dela de liquidação, Grias? Preço dela, R$200. E a blusinha, que é lançamento? A blusinha lançamento, R$159,90. Não, e vocês veem assim, ó, que o comprimento dela, bem aqui na cintura, esse comprimento, ele fica muito bem, não é? É tudo de bom. Porque ele deixa a gente mais magra. Mais alongada também. É. E pra finalizar, esse pente maravilhoso. Da Guess, né, gente? Que é liquidação. É uma peça rosinha, ó. Muito, muito gostosa. Se tu encostar, o tecido dele é maravilhoso. Não, e bem nas cores do verão, não é? Esse é da coleção nova, R$179,90. Ó, gente. Nós fizemos um saiu aqui, ó. Quem é que disse que não dá pra usar lançamento? Né? E não esquecendo que a promoção é duas peças, não paga a terceira, né? E cinco peças, não paga duas de menor valor, não é? A Fino Trato fica aqui na Dom Pedro II, número 1534. Vamos explicar como é que vocês chegam aqui. Vocês pegam a Dom Pedro, a grandona lá em cima, a Plínio, tá? Tem que entrar na Plínio. Daí existe uma quebradinha da Dom Pedro, que é na mão contrária Dom Pedro grandona, aquela que a gente conhece. E nessa quebradinha, quase em frente ao Visualité, está a Fino Trato, agora devidamente identificada, isso, não é? Número 1534, é só buzinar, estacionar aqui dentro e fazer suas compras com muita tranquilidade.